querendo conhecer mais a respeito desse produto? Então vamos lá. Olha só o que o BestShopTV.com trouxe para você. Super Centrífuga Liqua Fruits da Mallory. Com ela você prepara vários tipos de sucos com eficácia e rapidez. Como o bocal é extra grande, você pode fazer sucos com a fruta inteira, sem ter de cortar ou descascar. E o suco sai diretamente no copo. O bico dosador com sistema antigotejamento garante muito mais economia, porque evita desperdício. A lâmina é de alto rendimento e processa todos os alimentos, inclusive os mais pesados. O coletor de bagaço permite que você reaproveite polpa de frutas, legumes e hortaliças para preparar vários outros alimentos. A potência é de 650 watts. Além de ser desmontável, possui design arrojado que dará um aspecto moderno e charmoso na sua cozinha. E tem mais, você ainda recebe um livro de receitas para usar e abusar da sua super centrífuga Liqua Fruits. Compre já a sua através do site, que é prático, super seguro e oferece muito mais comodidade para você. BestShopTV.com